Se você é diabético, você jamais deve comer esse alimento que eu vou te falar aqui já já. Meu nome é Dr. Rocha, sou médico palestrante, criador do programa Diabetes Controlada, que já ajudou milhares de pessoas a controlar e até reverter diabetes naturalmente. E também escritor do livro com o mesmo nome, quer dizer, Diabetes Controlada, que veio desse programa online. E criador também de uma linha de suplementação natural que tem ajudado a devolver os níveis de energia e trazendo muito mais saúde para quem é diabético. Seja bem-vindo ao meu canal, curta, compartilhe esse vídeo, subscreva aqui no canal, ative o sininho para você receber outras informações e confira também meu trabalho no Instagram e também no Facebook. Eu estou sempre colocando conteúdo lá, Dr. Rocha Oficial, tá bom? Respondendo essa pergunta, qual que é o alimento que você deve evitar mesmo assim a todo custo? O ideal seria jamais comer esse alimento novamente, se você é diabético, né? Eu diria o seguinte: qualquer alimento que contenha trigo, qualquer um, trigo integral, não integral, com glúten, sem glúten, falou que é trigo, fuja. Fuja porque o trigo tem um açúcar que quase ninguém fala, que é a amilopectina B, extremamente agressivo, tá? Esse açúcar também está presente no arroz, viu? Então cuidado com o arroz também, mas o trigo é bem pior, tem muito mais, é muito mais concentrado. O trigo anão, da qual se faz esses macarrões, da qual se faz o pãozinho de cada dia, que é muito produtivo, mas não tem nada a ver com aquele trigo, com aquelas hastes enormes que a gente lembra dos filmes lá, dos nossos antepassados até a década de 80. O trigo hoje ele é industrial, ele é anão, ele é feito para produzir muito, para produzir essa quantidade de alimentos enorme que você vê aí nos supermercados e que vão com certeza, se você quiser fazer o teste, ah, eu não acredito em você, Dr. Rocha. Então faz o seguinte, vou te propor aqui um desafio, um teste para você fazer. Pegue aí um pedaço desse pãozinho que você gosta tanto, ou uma fatia de torrada, e faça o seguinte: acorde de manhã em jejum, meça a glicemia no glicosímetro, anote, pegue uma fatia só, uma torrada, um pedaço de pão, ou um pão que você come aí todo dia, que você acha que é tranquilo, porque é integral, é saudável, porque a massa é caseira, porque a massa é integral. Faça o teste, uma hora e meia depois, meça de novo e me conta. Coloca aqui abaixo quanto que deu. Se você acredita em mim, nem faça esse teste, porque você vai agredir seu corpo, vai te obrigar a tomar mais medicação, fora o glúten. Ah, mas é sem glúten, tem açúcar do mesmo jeito, mas o glúten é uma proteína muito agressiva. Mas eu estou falando aqui do açúcar do trigo. Cuidado, eu falo tanto nesse assunto, né? Já fiz tantos vídeos sobre isso. Mas como diz o velho ditado, né? Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Espero que você aprenda e que você entenda isso. Se eu estou batendo nessa tecla, é porque, sem dúvida, é o maior vilão do diabético. Seja na lasanha, seja aí nos congelados, seja no pão de cada dia, seja no macarrão. O trigo é problema assim, nas torradas, nas bolachinhas, na barra de cereal. E se você quiser controlar a diabetes, você tem que tirar ele da sua vida, senão não tem como. Medicamento não controla o diabetes. Tá bom? O diabetes controlado é baseado na alimentação inteligente, de baixo carboidrato, rica em gorduras saudáveis. Se você gostou desse vídeo, então curta, viu? Compartilhe, espalhe essa informação. Vamos espalhar a saúde juntos. Subscreva aqui no canal. Ative o sininho aqui para você receber os vídeos em primeira mão. E as lives também que eu faço aqui diariamente. Um forte abraço. Até o nosso próximo vídeo. Your heart is tarnished black and blue.